toda denúncia grave merece e deve ser investigada. O problema é que, nessa época, tem muita politicagem. E, no meio de uma campanha eleitoral, as acusações acabam sendo contaminadas. Muitas vezes, o que prevalece são interesses pessoais, interesses menores. O prefeito de Cuiabá, todo mundo sabe, tem uma verdadeira adoração, obsessão pelo VLT. Mas não se pode esquecer que os delatores confessaram à justiça envolvendo um gigantesco esquema de corrupção e a maldita propina que foi parar no bolso de muito político aqui em Mato Grosso. E tem alguns que estão por aí até hoje que até agora não conseguiram se explicar. A denúncia contra a licitação do BRT, feita por Emanuel Pinheiro, precisa ser vista com cuidado, investigada, mas vista com cuidado, porque pode ser interpretada como uma atitude com fins puramente eleitoreiros. Até porque foi o próprio prefeito que fez uma ameaça recente, dando conta de que teria recebido um dossiê recheado de acusações contra o governo estadual. Mas, reafirmando, tudo tem que ser investigado. Só que a fragilidade da denúncia, pelo menos até aqui, reside exatamente nas inúmeras operações policiais deflagradas contra a atual administração da Prefeitura da capital, com secretários que acabaram sendo presos e outros afastados, acusados de desviar o dinheiro público. A Justiça ainda decretou um afastamento do próprio prefeito por quase 40 dias. Um outro aspecto que pode estar influindo e esquentando o clima nesse momento são os números das pesquisas eleitorais. Em Cuiabá, o Instituto Gazeta Dados revelou, num levantamento da semana passada, que o governador Mauro Mendes, nos votos válidos, tem a preferência de 74% dos eleitores, contra 22% da candidata Márcia Pinheiro, esposa de Emanuel. A verdade é que todos os governantes precisam tratar com zelo e honestidade o dinheiro público. E quem não fizer isso, mais cedo ou mais tarde, será cobrado. Primeiro, pelo voto do eleitor e depois pelas barras da justiça.